Hoje eu estava de folga lá do trabalho, mas só depois do almoço que eu consegui dar uma organizada na casa. Eu acordei 5h30 para ir no posto de saúde, que o meu remédio da ansiedade estava acabando. Aí eu tive que tirar ficha para conseguir outra receita. E quando eu voltei, eu dormi mais um pouco porque estava cansada. Depois fiz o almoço e agora que tô limpando a casa, comecei a ir pela louça. Tive que lavar minha louça com sabão porque o meu detergente acabou e eu não fui no mercado, não lembrei de comprar. Limpei bem o meu fogão, que eu não tinha limpado ele ontem. Dei uma organizada na sala, não estava tão bagunçada. A manta estava limpa ainda. Depois eu varri tudo e passei um pano bem molhado. Joguei bastante multiuso no chão porque ele estava bem grudento, mas eu vou deixar para fazer uma faxina pesada amanhã. Hoje eu fiz mais uma manutenção de limpeza mesmo. E aí eu já tô mostrando para vocês como ficou. Mostrei a minha preta sentadinha ali. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão!